E aí, pessoal, vamos para mais um vlog Alavontê aqui do canal. Então não esqueça, desde já deixa o seu like. Se vocês gostam da ideia de vlogs diários, eu tô fazendo esses testes aqui. Se eu ver realmente vocês estão gostando, vou fazer diariamente, realmente. Então, seguinte, eu vou pegar agora o Tesla, vou colocar uma GoPro na cabeça e vou sair fazendo um test drive, mostrando para vocês algumas coisas que o carro faz. Gente, tem que fazer vários vídeos porque esse carro tem muita coisa. É louco, é uma nave espacial. Só que para ver esse vídeo com a GoPro, vocês vão ver lá no canal novo, que é o Anderson Farm, que eu tô deixando aqui embaixo na descrição e no link aqui em cima que aparece, no cardzinho, apareceu aí, entendeu? Dá uma olhadinha nessa bolinha, é só clicar e lá você vai poder ver o vídeo do test drive com Tesla. Só que vou levar vocês comigo agora nesse vlog, falando sobre algumas outras coisas e tal, e também vou, claro, mostrar alguma coisinha do Tesla bem rapidão. Bora lá? Vou dar uma palhinha aqui só pra vocês verem como vai ser louco esse test drive. Olha só, tô com a chave comigo, tô me aproximando do carro, ele já identificou. Olha aí, abriu a porta pra mim. E por que que ele não abriu a porta completa, Anderson? É por causa que eu tava próximo, né? Ele não quer que a porta bate em mim, fazer o quê? E assim que eu entrar no carro e pressionar o freio, curte só a porta. Como um passe de mágica, a porta se fecha, o volante se regula sozinho para minha altura, os bancos, fica tudo como é para ser, como estava na memória. Então, gente, agora eu vou estar colocando a câmera aqui e vou iniciar o vídeo lá para outro canal, tá bom? Então fiquem ligados, como falei, tá aqui embaixo, e a gente vai seguindo, batendo um papo aqui. Daqui a pouco a gente bate um papo, eu com a câmera, e aí vou fazer uma bagunça total. É uma experiência que estou fazendo muito louca agora. Continuando aqui, pessoal, olha só, tô com a câmera na cabeça. Nesse momento está sendo gravado lá o vlog pro canal de carros, não vlog, né? Na verdade é vídeos pro canal. E epa, deixa eu ver aqui. E é um vídeo de test drive, como eu tinha falado pra vocês. Tem que estar colocando essa câmera na cabeça. Olha só isso, tá estreco puxando meu cabelo pra cima, tá ficando uma zona, olha aí. Tá doido. E olha como é doido, gente. Esse carro aqui é demais mesmo. Tô agora indo levar ele pra um cliente. Como assim? Deixa eu levar ele pra um cliente. O cliente tem como solicitar a entrega do carro para ele. Para isso, ele paga 100 dólares a mais. E de vez em quando tem que estar fazendo isso. 100 dólares a mais é tanto para ir e voltar. Não vai pagar 200 dólares para levar e mais 100. Quer dizer, não vai pagar 100 dólares para levar e mais 100 dólares para voltar. Mas sim, vai pagar somente uma vez 100 dólares. Esse cliente foi um que colocou lá como solicitação entrega do carro. Então, quando eu faço isso, eu tenho que fazer o quê? Pegar o carro depois e devolver ele, pegar ele lá e voltar com ele pra casa, é o melhor falando, né? Então, é tranquilo. Geralmente tem que explicar as coisas básicas pro cliente. Deixa eu virar a câmera aqui pra... Geralmente tem que explicar as coisas básicas pro cliente, principalmente quando é o Tesla. O Porsche, vou falar assim pra ficar mais fácil, ele não tem muitos diferenciais de um carro normal. Já o Tesla tem que explicar muita coisa. Por exemplo, isso, entendeu? Do piloto automático, como funciona para andar com o carro, quando que ele abre a porta, tudo. Então isso tem que estar fazendo. E até para as pessoas que perguntaram lá sobre a questão de, ah, Anderson, mas aquelas pessoas que alugaram o carro anteriormente, que deixaram o carro com catinga de maconha, que aconteceu? Tu perdeste, tivesse prejuízo? Não, gente, eu não sei se eu deixei claro no outro vídeo. Quando acontece algum tipo de coisa assim, a própria Turo, eles me ressarcem o valor. Eles me pagam, entendeu? Só que como funciona? Se eu encontrei alguma butuca de cigarro, alguma cinza, alguma coisa do tipo, eles dizem que é com evidência. Com evidência é 150 dólares. Ele frearia automático, só que botei o pé ali por questão de hábito mesmo. Mas, então, se encontrasse alguma butuca de cigarro, alguma cinza de cigarro, seria diferente. Ele iria cobrir valor de 150 dólares. Como tinha somente cheiro, o cheiro que estava dentro forte, é 50 dólares e foi coberto. Já a questão da chave, eu encomendei chave nova, desculpa, a pilha nova. Chegou a pilha, agora eu vou ter que fazer teste, ver se vai resolver. Se não resolver, daí sim eu tenho que apelar para pedir o ressarcimento da chave com a própria Turo. Então, não vou ficar no prejuízo. Anderson, mas vale a pena alugar carro, Anderson? Eu digo pra vocês, se fossem carros mais básicos, se estivessem sendo alugados, tipo Corolla, carros Civic, ó, Corolla, Civic, Santa Fé, carros mais normais, eu não faria isso. Por quê? O lucro é pequeno. O lucro simplesmente é de um Corolla por dia 25 dólares, 30 dólares. Um carro desse aqui por dia é 200 e...
a alocação dele varia até 396. Então, é variante, né? Ele vai de 200 a 396, ele pode ter essas oscilações. Mas o lucro dele médio é de 220 dólares por dia, entendeu? Lucro limpo, entendeu? Então, se fosse um Corolla, 40, 25 dólares, 30 dólares por dia. Esse aqui, média de 200 dólares para cima por dia de locação. Então, sim, vale a pena. Mesma coisa acontece com... Ai, senhor, eu acho que eu sono. Mesma coisa acontece com Porsche. Então, dá para vocês entenderem como é diferente. É, caso contrário, eu não estaria alugando ele. E agora, vamos seguindo. Gente, não esqueçam que eu estou gravando para o canal Anderson Farming na câmera que tá aqui na minha testa. Então acompanhe o restante lá no outro canal. Caraca, gente, tava me ligando aqui, cometi um erraço. Errei feio, saí de casa, esqueci de trazer minha carteira, com minha carteira de motorista e tudo mais. Tô andando sem documentação aqui comigo. Nossa, me preocupei em gravar aqui pra vocês, acabei meio que me desligando. Putz, grila. Sorte que eu vou só no caminho de carro e volto de Uber. Vou chamar o Uber pelo aplicativo normal e fazer o pagamento através do PayPal. Então é de boa, não vou ter que me preocupar com... Ah, não trouxe carteira para poder pagar o cara. Aqui nos Estados Unidos você não paga os motoristas de Uber com dinheiro, gente. Você vai pagar eles através do aplicativo e ele não vai receber um centavo seu na hora que ele aluga o carro, tá? Na hora que ele chama você... Tô ainda nessa de alugar carro. Será que é a entrada aqui? Vou passar aqui pra dar uma lavada no carro antes. Vamos ver aqui. Ó, aqui é um clube, então eu vou já falar pra vocês como funciona. Putz, Guilherme, teve um problema. Qual o problema, Anderson? A máquina que lava carro tá com problema. E o pessoal da manutenção tá aqui agora pra fazer a manutenção do equipamento. Então, em resumo, não vou poder lavar o carro, gente. Ferrou. O carro tá limpo por dentro, não tem nada que limpar por dentro. Só que... Puxa. Agora eu vou ter que passar em outro local, pagar do bolso, pra poder lavar o carro e entregar o carro pro cliente. E como funciona a lavação de carro aqui? Lavação de carro, você pode pagar... normal por lavação e tem pacotes, pacote mais completo, pacote mais básico e assim por diante. Só que geralmente é preferível fazer um clube mensal de pagamento, onde você paga tipo... no Porsche eu tô pagando 47 dólares já com imposto por mês para poder lavar duas vezes por dia durante um mês. Então são 60 lavações de carro, ou lavagem de carro, para como o pessoal fala. Não esqueçam que eu sou do sul, na minha cidade, lavagem é comida de porco, lavação é quando você lava o carro, tá bom? Então, só para deixar isso claro. Então, pago 47 dólares para lavar o carro 60 vezes no mês, sendo duas vezes por dia. Então, é muito barato, gente. E tem planos que começam a partir de 20 dólares. Tipo, aquela lavaçãozinha mais básica e tal. Então, é um pouco mais em conta e vale a pena você pagar, porque manter o carro limpinho. Mas não danifica muito a pintura do carro? Tem alguns locais que tem um equipamento mais velho e tal, onde tem que tomar um pouco mais de cuidado. Mesmo nesses locais mais novos, é claro que vai dar alguns pequenos arranhõezinhos que não dá pra perceber, mas manda fazer aquele polimento legal no carro. Eu fiquei com medo, questão de costume. Não precisava nem disso, o carro ia se cuidar sozinho na faixa. E o carro vindo no retrovisor e tirei aqui. Então é isso. Dá uns pequenos arranhõezinhos, sim. Pode ser que dê aqueles arranhõezinhos bem superficiais. Manda polir e tal. Fica de boa. O que eu faço no carro também? A cada três lavações dessas que eu faço na máquina, três ou quatro, às vezes eu alongo um pouquinho, eu faço um tratamento com um produto de ceramic coating, que é tipo espelhamento, que eles falam no Brasil, eu acho. Cerâmica. Então alivia um pouco mais esses arranhões, reduz acontecer. E ali, olha só, um piloto de moto utilizando capacete. Aqui na Flórida, usar capacete é opcional, tá? Você só tem que estar utilizando alguma proteção para as vistas. Esse cara optou por utilizar o capacete, que cá entre nós é muito melhor do que andar sem capacete nenhum. Eu acho muito perigoso quando cai de moto, a primeira coisa que a gente faz é bater a cabeça, né? Então, consequentemente, pode ser fatal. Prefiro utilizar o capacete, fica mais de boa também. Comenta aí, se vocês
tivesse opção no Brasil de andar com capacete ou sem capacete, qual que vocês optariam? Eu sei que é muito mais gostoso andar sem capacete, né? Questão de sensação, né? Ó, um 370, Nissan 370, eu acho que é Z370. Tem um 350 que eu acho que esse aí não é. Entrei em um acordo com o cliente, gente. Como assim? Geralmente quando o cliente aluga o carro, ele tem que entregar o carro limpo. Caso contrário, cobrado uma taxa de $25, ele pode colocar isso como opcional já no mesmo momento que está alugando o carro. Então, falei para ele ali através da mensagem que eu mandei para ele, dizendo que o carro deu uma sujadinha por fora, realmente ele está um pouquinho sujo por fora. Então, eu posso entregar para ele o carro assim e ele me entregar o carro do jeito que ele tiver, sem precisar se preocupar com limpar o carro antes de me entregar. Tipo, expliquei também que o car wash onde eu lavo o carro ali não estava funcionando. Ele disse, sem problema, de boa. Salvou meu dia, tava já estressado demais com isso, já que não tava encontrando nenhuma outra lavação de carro aqui próximo de onde eu estava, que não fosse interferir no horário de entregar o carro pro cliente, que é agora às 9 da manhã. Olha só que doideira. Ele sabe os carros que estão passando do lado, tudo lá. Ele criou um desenho, então por isso que ele consegue ter uma boa interpretação de como tá o trânsito, para até ter mais cuidado, sabe? Os últimos ainda, os mais novos, ele ainda vê tipo uns 3 carros para frente. Esse vê até uns 2 carros para frente, mas já é suficiente para andar tranquilaço numa viagemzinha. Sem contar que ele também identifica quando é caminhão e quando é carro, tá, gente? Então é algo diferente. Ah, e as versões mais novas também vêm os carros que estão atrás. Esse ele vê somente os que estão na frente e nas laterais. Acabei de entregar o carro pro cliente já que tá lá atrás. Só que eu fiz uma doideira, gente. Eu tava num outro ponto aqui e eu coloquei a GoPro no chão para poder mostrar pro cliente algumas coisas no carro. Que antes de entregar o carro, como eu falei para vocês, eu tenho que dar meio que uma aula pro cliente entender. Ai, graças a Deus. Tá aqui, ó. A GoPro, minha máscara. Deu aquele friozinho na barriga, sabe? Tu sabe que tá no local seguro e tal, mas meio que deu aquele medinho assim, será? Porque eu cheguei a colocar ali, fui levar o cliente no local onde tem recarga aqui pra mostrar como é que funciona. Fui, voltei e graças a Deus, tá aqui. Mas então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça, se você gostou do vídeo, deixe o seu like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito. E é óbvio que vá lá no canal, dá uma assistida no vídeo onde eu testei a GoPro com o Tesla. Valeu, até mais. Vou chamar meu Uber. Partiu. Tchau, tchau.